Olá, bem-vindo, bem-vinda aqui ao nosso canal Parábolas de Fé. Que bom que você clicou aqui neste vídeo. Muito bom ter você por aqui acompanhando este conteúdo. E não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o seu comentário. Deus abençoe e salve Maria Imaculada! E vamos então agora acompanhar o Salmo do dia de hoje e também a primeira leitura. A primeira leitura é a leitura do livro do Gênesis, capítulo 1, versículos 1 a 19. No princípio, Deus criou o céu e a terra. A terra estava deserta e vazia. As trevas cobriam a face do abismo e o Espírito de Deus pairava sobre as águas. Deus disse: "Faça-se a luz." E a luz se fez. Deus viu que a luz era boa e separou a luz das trevas. E a luz Deus chamou o dia e as trevas noite. Houve uma tarde e uma manhã, primeiro dia. Deus disse: "Faça-se um firmamento entre as águas, separando umas das outras." E Deus fez o firmamento e separou as águas que estavam embaixo das que estavam em cima do firmamento. E assim se fez. Ao firmamento Deus chamou o céu. Houve uma tarde e uma manhã, segundo dia. Deus disse: "Juntem-se as águas que estão debaixo do céu num só lugar, e apareça o solo enxuto." E assim se fez. Ao solo enxuto Deus chamou terra, e ao ajuntamento das águas, mar. E Deus viu que era bom. Deus disse à terra: "Faça brotar vegetação e plantas que deem semente, e árvores frutíferas que deem fruto segundo a sua espécie, que tenham nele sua semente sobre a terra." E assim se fez. E a terra produziu vegetação e plantas que trazem semente segundo a sua espécie, e árvores que dão fruto tendo nele a semente da sua espécie. E Deus viu que era bom. Houve uma tarde e uma manhã, terceiro dia. Deus disse: "Façam-se luzeiros no firmamento do céu, para separar o dia da noite, que sirvam de sinais para marcar as épocas, os dias e os anos, e que resplandeçam no firmamento do céu e iluminem a terra." E assim se fez. Deus fez os dois grandes luzeiros, o luzeiro maior para presidir ao dia e o luzeiro menor para presidir à noite e às estrelas. Deus colocou-os no firmamento do céu para alumiar a terra, para presidir ao dia e à noite e separar a luz das trevas. E Deus viu que era bom. E houve uma tarde e uma manhã, quarto dia. Palavra do Senhor, graças a Deus. O salmo do dia de hoje é o Salmo 103. Alegre-se o Senhor em suas obras. Bendize a minha alma ao Senhor, ó meu Deus e meu Senhor, como sois grande. De majestade e esplendor vos revestis, e de luz vos envolveis como num manto. Alegre-se o Senhor em suas obras. A terra vós firmastes em suas bases, ficará firme pelos séculos sem fim. Os mares a cobriam como um manto, e as águas envolviam as montanhas. Alegre-se o Senhor em suas obras. Fazeis brotar em meio aos vales as nascentes, que passam serpeando entre as montanhas. As suas margens vêm morar os passarinhos, entre os ramos eles erguem o seu canto. Alegre-se o Senhor em suas obras. Quão numerosas, ó Senhor, são vossas obras, e que sabedoria em todas elas! Encheu-se a terra com as vossas criaturas, bendize, ó minha alma, ao Senhor. Alegre-se o Senhor em suas obras. Muito obrigado pela sua companhia, por estar conosco aqui no canal. Se este vídeo te fez bem, te agradou, deixe um joinha, um like, isso ajuda muito o canal a chegar para mais pessoas. Você se inscrevendo também, ativando o sininho, está evangelizando junto conosco. Deus abençoe por intercessão da Virgem Maria. Salve Maria Imaculada!